almas para fora, lançadas, lançando, cobrindo de silêncio a sala trancada. Passos lentos ressoavam na escada. Sob a luz do fogo, sob o pente, os cabelos dela espalhavam-se em pontos rubros, brilhavam palavras selvagemmente. Seis. Relações entre corpo e história. Evocar antigos rituais de lamentação. Sobre as ausências, os silêncios, os lutos. A lamentação é ao mesmo tempo uma expressão e um silêncio. Voltados para direções estranhas. Existiam desenhos projetados para o ar, sempre na continuidade, até o chão. O chão até o céu, sem fim. Havia uma solitude, uma fragilidade. Oito. Vertigem. Esta é entendida como uma alteração da percepção do espaço do movimento, do próprio indivíduo ou do ambiente. Que este lugar me provoca, me transforma. O que está visível e o que está invisível neste território. Há lugares proibidos de sentar, entrar. Há linhas invisíveis que separam o território de ocupação. Como as pessoas se relacionam habitualmente com aquele espaço? Ocupam, residem ou apenas passam? Quantas imagens passam pela minha mente enquanto espero pela queda? A instabilidade inerente da situação me leva a diversos tempos históricos, onde pessoas vivenciaram nesse estado de pré-morte, de espera pela morte. Como fazer? Como ter coragem o suficiente para...